gente, é muito bom estar aqui do lado de cá. Esses 100 mil não é sobre mim, é por Jesus. Tem uma música que diz assim, ó: nunca foi sobre nós, nem sobre o que podemos fazer. É tudo sobre você, tudo para você, Jesus. É tudo pra Ele, é tudo por meio dEle, para Ele. Independente do que aconteça, eu sei que eu vou ficar com Jesus pra sempre. Sabe? De tudo que eu já passei, um dia eu espero ter a oportunidade de contar. Mas de tudo que eu já passei, eu sei que Jesus é tudo pra mim. Nos momentos que eu mais precisei dEle, nos momentos que eu passei pelo vale da sombra da morte, eu tinha todas as pessoas, mas as pessoas não foram o suficiente. Ele foi o suficiente pra mim. Ele segurou a minha mão. Ele dizia não temas. Mesmo quando eu temia, ele continuava dizendo. E eu tava lá, Senhor, mas eu tô com muito medo. Senhor, eu não sei se eu vou vencer isso. Senhor, eu vou morrer, não vai dar certo. E ele tava lá, continuava dizendo, não temas, eu sou contigo. E mesmo quando parecia que eu não acreditava nele, ele continuava acreditando em mim. E esse é o mais lindo de Jesus, porque às vezes a gente não acredita nele, mas ele continua acreditando em nós. Às vezes a gente não acredita que vai vencer, mas ele já prometeu que nós iremos vencer. Às vezes você não acha que vai chegar nunca a 100 mil inscritos. E ele vai lá e te possibilita isso. Porque ele é Deus, ele é fiel. E eu falo isso pra vocês, nunca desanimem no projeto de Deus pra vocês. Eu não sei como vai ser minha vida no ano que vem, eu não sei como é que vai ser no outro ano, mas eu só quero que eu esteja fazendo a vontade de Deus. E que se a vontade de Deus for sair pregando pelo mundo, eu sei que Ele vai me capacitar pra isso, que Ele vai tirar todos os medos, toda a timidez, Ele vai me fortificar. Então é isso, gente. Eu amo vocês, eu amo o carinho que vocês me proporcionam, eu amo fazer isso aqui. Amo vocês! Então, pessoal, essa aqui é a minha plaquinha de 100 mil inscritos. Eu trouxe aqui pro pastor ungir, porque quando a gente ganha um produto, um objeto, a gente sempre consagra a Deus, porque Ele é o dono da glória. E é isso, pastor. Só pensar aqui, essa grande bênção. Glória a Deus. Vamos orar, então, agradecendo a Deus por essa bênção. Parabéns, Yasmin, por essa grande conquista. E nós vamos agradecer aquele que moveu tudo isso, né? Em nome de Jesus. Vamos orar agradecendo a Deus. Senhor Deus, que momento feliz. Nós consagramos a Ti, ó Deus, essa plaquinha. São 100 mil inscritos no canal do YouTube da Tua filha. Canal esse que ajuda pessoas a entenderem melhor as coisas de Deus. Meu Deus, é uma conquista bonita. Eu Te agradeço de coração. Eu consagro essa plaquinha com gratidão. Te agradeço por esses 100 mil inscritos, por essas pessoas que estão ali ajudando a Tua filha a cada dia, também aprendendo com ela, crescendo com ela, e fazendo com que esse canal se torne cada dia um instrumento maior de bênção para alcançar o povo de Deus. Muito obrigado a Deus por esta conquista,
Muito obrigado pela vida da Yasmin. Que o Senhor continue usando abundantemente a vida da tua filha, nos seus vídeos, para alcançar, ó Deus, aí toda a nação. Muito obrigado, a nossa gratidão. Nós consagramos ao Senhor agora, em nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Amém. Parabéns, Yasmin. Obrigada, pastor. Deus abençoe. Amém.